traduzido em inglês e português, ele direto para o United States, lá, o fabricante da Steel. E isso é como o quê? A cebia tem na sua frente, amarela aí. Ah, é, mano? Olha o dedo. Olha agora, aqui. Esse cara não é bom não, porque antigamente. Ah, ficava no braço, né? É, ué. É, e tem aqui, ó, tem um quadro. Essa é mó barata. Isso vai ter que acabar tudo, porque aqui não, isso aqui não serve, tá? Como é que você fez? Ela tem uma outra marca dela. Mas a furadeira é bancada. A furadeira que vocês têm lá é qualquer. É bancada também, bancada, só que é igual a sua. Pois é, ó, pô. Bancada não, tem um pedido. Olha aí. Tem a velocidade dela. Só isso aqui é o pé da nossa bancada lá. Entendeu? E os caras fizeram errado aqui, ó. Eles já quebraram esse aqui, ó. Já quebrou esse aqui, ó. E aqui vai uma engrenagem. A engrenagem está guardada. Os caras colocou. Aí ela forçou tanto que ela partiu. Que ela pode modular aqui assim. É, pode. Sei lá, isso aqui. Isso é flanha também. Esse não, dá, não funciona agora não. Tem um outro ano que funciona. Tirando, é. Ele um lado e puxa um lado. E puxa a correia, puxa a correia. Não é. Hoje tem motor elétrico. Antigamente nem tinha motor elétrico, era tudo no vapor. É, vapular, não. E na verdade a chave geral. São torno. Um torninho. O que é isso aí, velho? Torno. Torno com automático funcionando.